esconder. Aqui você já pega a mata. Se você vir muito no canto ou muito na beirada aqui, você fica exposto à mata. Ou se você beirando a cerca aqui por dentro, descer na lagoazinha, no jacaré ali, se rodear para o lado é melhor. Jacaré? Cadê? Vamos comer. Olha o crocodilo daqui pra passar lá mesmo. Quem tá com a arma mais longa que pega de longe, o cara vem daqui de cima aqui, ó, e tem visão Tem um sniper aqui, ó. Sniper aqui, ó. Cadê o sniper? Daima. Sniper ali, ó. Sniper ali, ó. Mais um sniper aqui, ó. Aqui, ó, E a única vantagem que tem do sniper é ele vir por aqui e aqui assim, tem área aberta para ele acertar de longe, né? Aí, ó, os sniper aqui, passar aqui rapidinho. Tem três snipers aqui, então seria bom. Quando chegar aqui, aí o pessoal pode avançar aqui. Entendeu? Então por aqui não tem nenhuma, não tem como ter uma visão. Aqui é baixo. Aqui é baixo. Por aqui é baixo. Aqui é bem fechado aqui, ó. Entendeu? Tem que vir aqui para ter uma visão daqui para vocês avançarem. Na área fechada aí vai ter um entrar por dentro do mata fora. Pelo menos Qualquer um aí. Deixa eles na frente primeiro, deixa os quatro na frente primeiro. Espera um pouquinho aí, pessoal. Pera. Vamos fazer a visualização e vai passar pra gente. Aqui os sniper vão lá, valeu, vai lá. Boa sorte. Vamos. Pega nesse também, né? Duas pessoas. Três. Aqui. Quer não? Pô, de cavalo. Ah, de trava já tá no fundo lá. Você nem Não quer saber não. Vou acabar o tempo. um amigo. Cuidado. Não vou suporte, não vou deixar Ah, velho, eu sei que o prêmio missão, não ficar sem combate não, cara. Vamos ver isso. Já do médico ali. Calma aí. Tinha um aqui, ó. Aí ele tá aqui na sua frente, aqui tinha um. O sniper pegou? Tinha um que passou aqui. Você pegou? Tem que alguém ficar de olho no avanço aqui também, ó. Eles vão avançar aqui. Mesmo ele dormiu cedo ontem. Dois aqui, ó. Dois aqui, ó. Outra caixa. Acharam? Objetivo. Aqui, ó. Aqui, ó. Muito perto. Aqui. Aqui, ó. Na entrada aqui do mato. Segura aí. Voltou. Também tá do mato. Passou a cabeça. Voltou. Posso te arrastar, não posso? Como eu Eu só não sou médico, não. Eu sei. Eu vou tentar.
Eu só olhando aqui só pra ele saber quem matou. Eu peguei, ele estava atacando, ele estava tentando pegar pelo flanco, matei 3 deles aqui nesse flanco aqui. Só que agora eu acho que eles recuaram. Eu acho que estão pra cá, ó. É. Essa egg tá me dando um cansaço, velho. Não. Não. Quem tá com mais de uma função? Hã? Quem tá com mais de uma função? Só tem um armeiro que é o químico, que o resto estava querendo pegar a direita ali, avançar ali. Eu peguei 3 deles, só que recuaram. Ali tá quieto por enquanto. Só que tá subindo aqui. Não, aqui nesse meio, aqui nessa árvore, tem gente ali. Pega um de vocês aí, coloca como médico, para auxiliar vocês aqui, que a gente vai fazer um pente fino aqui agora, que as outras caixas estão aqui, ó. E depois, assim que a gente recolher essas caixas, a gente vai precisar dessa área limpa para poder detonar aqui. Lançar o míssil aqui, entendeu? Então vocês estão com 2 snipers aí, o resto vocês não tudo não. Área fechada, área que tá